Caramba, gente. Paulo Pinto. Grande Conceição. Famoso PP. As siglas PP Pois significa é. Paulo Pinto. Então, no nosso meio de repórteres fotográficos, a gente tem aquelas coisas que já são meio conhecidas, né? Diafragma, abertura, Isso. velocidade, tá, papá. E aí, de repente, um fala, ah, o PP. Ah, o PP é Paulo Pinto. Quem é Paulo Pinto? Um repórter fotográfico que eu conheci também no início de carreira, na época que ele trabalhava no jornal, como é que fala? No jornal Diário. Diário Popular. E eu trabalhava no jornal Notícias populares. Notícias Populares. Pô, né, Olha, teu Pepe? vídeo saiu, viu? Então, Exatamente, teu vídeo saiu, viu? Não, A imagem beleza. para ah, agora sim. Aí a gente trabalha, você trabalhava no Diário, eu trabalhava no Notícias Populares. E a gente sempre se cruzava para lá, para cá, e no E são duas asfalto. grandes escolas, né? É, são duas Duas grandes escolas de escolas. jornalismo, né? Que hoje já não tem mais, né, Conceição? Não tem mais. E E assim, ainda. Não, e a gente passando os apuros por um jornal, você por outro, e vira e mexe, se esbarra e tal, papapá, e vamos lá. Agora, essa semana aí, a gente se falou por telefone, não, vamos se falar, tal, e papapá, vamos sim, tal, vamos combinar, vamos fazer, tal, beleza. Peraí. Eu estou revirando meus arquivos aqui, Conceição. Peraí, vou te mandar uma foto sua. Uma foto minha? Pô, legal. De repente, você me manda uma foto que tá eu e você juntos numa exposição que o Diário Popular, na época, fez lá Banco do Brasil. no Banco do Brasil, mas era longe pra caramba, lá pro lado de Santa Maria. Tapecerica da Serra, Tapecerica da Serra, É, e o... organizada pela colega Ione Guedes, que hoje já Isso. não está entre nós, né? É, e essa foto eu não sabia que você tinha. E coincidentemente, quando você mandou a foto para mim, tô eu lá do seu lado, e não era foto selfie, porque naquela época não tinha. Alguém Não. fotografou a gente lá. É, pois é. E eu fui prestigiar a exposição e tal. E coincidentemente, eu tava com uma camiseta naquela foto do grupo de escoteiros Parecis, da qual eu faço parte. E coincidentemente, nessa semana que a gente se falou, o grupo escoteiro estava fazendo 70 anos. Então são aquelas muitas coincidências da vida. E É, eu não nessa. lembro, a data daquela foto, viu? Mas Foi faz um tempinho, hein? 92. Então, É. o que que acontece, Pepe? 92, não, minto, desculpa, 93. Daí, moral da história. Essas coincidências da vida acabou nos levando a ir na frente, anos depois, trabalhar junto lá no Estadão. Mas Exatamente. tem uma coisa, Pepe, que eu sempre vi em você uma vocação para uma coisa que eu ia fazer, mas assim, não era coisa que eu muito procurava, não, que era fazer esporte, futebol. Futebol, vai fazer futebol, que eu quero me especializar em futebol, que eu quero ser fotógrafo de futebol. E era o tipo da coisa que nunca me atraiu muito. Ao contrário de você, que sempre gostou. Então eu ia fazer futebol, jogos, mas assim, você que não. Eu quero fazer futebol, quero fazer futebol. Quero fazer... E gostava tanto de fazer futebol, que agora, antes de a gente começar essa entrevista aqui, você falou, pô, mas peraí, eu quero assistir o jogo, vai ter um jogo agora. Não. Pois E é. eu É, a acabei gente. atrapalhando o seu futebol. Mas, Pepe, eu estou aqui muito feliz de estar falando com você, porque a gente tem uma admiração, eu tenho uma admiração muito grande por você, não só por toda essa sua trajetória, por seus negócios de ser especialista em futebol e tal, blá, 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 mas principalmente porque você lá no Estadão era um cara que estava sempre à frente na parte da tecnologia. Então, sempre quando tinha alguma coisa de transmissão nova, uma coisa que o dia. O Pepe já estava antenado nisso. E eu me lembro que você ficava num exercício meio pondo a gente numa bica de sinuca, de ficar se provocando em ver o quanto tempo você consiga emplacar uma foto no jornal transmitindo do Pois estádio. é, Esse exercício.
Era um desafio, né, Conceição? Quer dizer, a gente era, na verdade, uma competição sadia, né? Para provocar quanto tempo a gente conseguia colocar uma foto de qualidade, diga-se de passagem, né? Porque não era qualquer coisa. Fazer. Nós estamos falando isso, não existia autofocus, não existia digital. Não. E às vezes tinha que ir no estádio lá. Quando exatamente, tinha que fazer 15 minutos de jogo, tinha que ter a foto. A foto. Mas depois, né? lá na frente, Pepe, quando veio a digital, facilitou a nossa vida e tal, você ainda continuou a tentar fazer foto e da própria máquina, com o cabo que você falou assim, ó, Conceição, vai lá na Santa Efigênia que os caras fazem o cabo de 5 metros. Pois é, na verdade, a gente procurava os recursos, né, Conceição? Então, daí eu ia no sovaco. Ah, vou lá na Santa Efigênia, o cara me falou que lá tem um cabo que dá para fazer de 5 metros, eu posso pôr na minha câmera e já descarrego no computador durante o jogo. Então, eu estava sempre atrás de você. Então, isso aí, para mim, foi muito legal. Uhum. E eu tenho esse carinho por você. Não, a gente sempre correu atrás, eu não me furtei até de ajudar os colegas, porque a gente queria o melhor sempre. Sempre as novidades sempre tá avançado, porque não adiantava a gente ter o produto, ter a fotografia e não saber como mandar. Sim. Não tem como mandar, atrasar tudo. Não tem. Então, eu acho que hoje é uma coisa comum, mas nós estamos falando nos anos final 90, dos anos 80, 2000. Começo dos anos 90. Agora, entendeu? Pepe, então, esse exercício de a gente estar tentando emplacar foto rapidinha, etc. Hoje eu continuo fazendo da mesma forma. Mesmo mas que. É que a nossa escola, Conceição, é outra. Então, mas mesmo escola... que. Então, mas só fazendo um parênteses. Mesmo eu hoje, não estou trabalhando, eu estou trabalhando no institucional, mas sabendo que hoje os diretores usam WhatsApp, os diretores precisam de rapidez na imagem, coisa e tal. Então, eu já também me provoco, igual naquela época, para poder fazer a foto já durante o evento, mandar legendado e poder já transmitir para o WhatsApp. Então, quer dizer, isso aí é um exercício que a gente aprendeu lá atrás, quando a gente ainda tinha cabelo. Eu, pelo menos, tinha cabelo. É, exatamente. É, na verdade, aquilo da escola, da gente que tinha que fazer a coisa boa, com a foto de qualidade perfeita e mandar rápido. Exatamente. Dentro das condições da época, né? Então, dentro dessa... condições da época, não adiantava nada. A gente fazer e guardar a foto para o arquivo não adianta, né? Não. Ô, Pepe, e mesmo dentro dessa correria, e corre para cá e manda foto, e vai lá e vai atrás, não sei o quê, blá, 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 a gente também nunca parou para conversar sobre a história de cada um. Então, pois assim, eu sempre fiquei muito curioso, Pepe, de saber um pouco de como foi o seu começo, a sua motivação, as suas inspirações, como surgiu a sua vocação para ser um repórter fotográfico. A gente nunca conversou e seria legal a gente aproveitar para entender o que motivou e o que te ajudou a ser esse repórter fotográfico brilhante que você é. Pois é, Conceição, eu comecei lá nos anos... Na verdade, quando já estudava, estava no colégio, eu já fazia foto. E naquela época também eu já filmava, porque eu tinha uma máquina, uma filmadora Super 8. Mas isso onde que era? Lá no... Isso, Santana do Livramento, fronteira com o Uruguai. Isso, é de lá que você vem, é isso? É de lá, origem lá do sul. Então o menininho Paulo Pinto tinha a maquininha de filmar e fotografar e já começou ali na escola. Exatamente, já fazia foto dos colegas, das festas da escola, tudo, entendeu? E aproveitava e fazia vídeo não, era filmagem naquela época, a gente falava, com câmera Super 8. E outra coisa, como era interior do Rio Grande do Sul, ficava a 500 quilômetros de Porto Alegre, eu tinha que revelar em Porto Alegre o filme Super 8, esperar 10, 15 dias para ver como é que ficou. Entendeu? Era complicado. E nesse meio tempo também, eu comecei a trabalhar no jornal, que meu irmão também é fotógrafo, tenho dois irmãos que são fotógrafos também, que ele já trabalhava no jornal, a Jornal A Plateia, um dos mais antigos do Brasil, de passagem. E ainda existe a Plateia? Ele era fotógrafo e me levou para lá. Eu comecei fotografando fotolito. Que, para quem não sabe, fotolito é uma fotografia da página do jornal que vai ser impressa. Essa página é fotografada
depois de fotografada, ela é revelada numa chapa, que seria o papel fotográfico. Essa chapa ia para a impressora, offset, e dali seria, ia rodando, como se fosse um carimbo. Né? É, o hoje, negativo, né? Seria uma página negativa. Eu faria o negativo e a chapa seria o positivo. Sim. Entendeu? A chapa seria o positivo. Hoje já é fotografada direta no rolo da impressora. Já não, o intermediário já não existe mais do fotolito. Entendeu? Já tem esse avanço aí. E ao mesmo tempo que eu fazia isso, eu fazia umas fotinhas de casamento, coluna social, aquelas coisas para o jornal. Até que em 80 eu fui contratado já como 84 como repórter fotográfico. Né? Até aí eu fazia fotolito. Aí eu comecei a fazer tudo no jornal anterior, né? Quer dizer, rebobinava filme, revelava o filme, revelava o papel, a foto. Entendeu? Aí eu já não fazia mais fotolito, eu ficava só até revelar o papel, no papel, a foto no papel. Né? Aí começou aí o jornalismo de verdade. Gostava muito de futebol, até porque eu venho de uma família de esportista também. Né? Meu pai era jogador de futebol do 14 de julho de Livramento, que é o primeiro rubro-negro do Brasil. Pela ordem, vamos. É Rio Grande. Rio Grande de Rio Grande, o time mais antigo do Brasil, Ponte Preta e depois 14 de julho de Livramento. Caramba! Né? Então, e o meu pai era ídolo lá, então, e o meu tio também. Então, a gente tinha isso de família, então já de sangue, não é assim, ah, gosta de futebol, uma coisa já vinha no sangue já isso aí, não tinha... Aquilo assim, ah, eu gosto porque gosto. Não é eu gosto porque gosto. Gosto porque era real a coisa. Não tinha... De família mesmo, não é... A chuteira já estava... A chuteira já estava no DNA. Exatamente. Já estava tudo já era no sangue mesmo, né? No sangue da família mesmo. Então, eu acho que aí começa a coisa, então, de verdade, o gosto pelo futebol. Não tem aquilo de... Ah, eu gosto porque vai fazer time grande, vai fazer isso, aquilo. Não, é verdadeiro o gosto pelo esporte. E até porque também eu, na época, também eu praticava muito esporte também. Né? Então, como a gente tinha facilidade de tudo lá no interior, então eu corria 100 metros, fiz karatê, judô, entendeu? Era multifunção. Agora, então, Pepe, quando eu comecei a fotografar, eu gostei... Só um parênteses. Essa história de fazer judô, eu vou jogar uma fantasia aqui. Na hora que você pratica judô, isso deve ter sido fundamental. Por quê? Porque lá na frente, carregar o peso do equipamento, saber usar o peso a seu favor, aquela lente 600 milímetros... Então, assim, muitos caras da nossa geração chegaram nessa fase da vida meio desconjuntados, porque na época não pois fazia é. Esporte, né? Exatamente. Então... Eu duvido qual é o colega que não tenha problema de coluna, problema de ombro. Sim. Entendeu? É difícil o colega que não tenha tido, ou que na verdade nunca sara, né? A gente vai contemporizando e vai assimilando. Sim. Vai assimilando e acostumando com a dor. Essa é a verdade. A gente vai acostumando com a dor. Não é assim, ah, eu melhorei. Não, a gente não melhora, não. A gente vai se adaptando. Daí você começa a fotografar lá. E como é que você vem parar em São Paulo, Pepe? Pois é. Aí, nesse tempo que eu estava no, vamos, o Jornal A Plateia, né? A Plateia. Jornal A Plateia. Então, aí, grandes jornalistas trabalharam lá, foram formados pela Plateia. E, desse aí, teve um colega nosso, que era, inclusive, foi diretor do sindicato aqui, apresentador do Roda Viva, Jorge Scostegui. Ele foi passar uma temporada lá. E, passando essa aí é a foto do meu pai quando jogava. Caramba, quem é seu pai aí? É aqui o da, esse aqui. Esse aqui. Eita aí, legal, hein, Pepe? Tá? E
Ele foi para lá e foi, comprou ações do jornal e tal, e era proprietário do jornal, e a gente trabalhando. E quando ele, na época, ele disse assim: olha, ele voltou para São Paulo e veio ser editor da Isto É. Tá? Nós estamos falando isso em 88, 89. Né? Aí, quando ele disse: qualquer coisa, me procura aqui. E a mulher dele, Lucila Camargo, trabalhava na editora Abril. Aí, o que eu fiz? Quando eu vim para São Paulo, e também lá na época, com um contato, que eu fazia muita foto para o Correio do Povo lá. Aí o Zé Ernesto, na época que era editor do Correio do Povo, disse: olha, se tu for para São Paulo, também tem vou te indicar também para o Peixe, no Diário Popular. Tá? Grande Tá, mas peixe. antes de eu procurar o Peixe, eu procurei primeiro o Scostelli, que eu já sabia. Aí eu fiz Sim. algumas coisas para a revista Carícia, da editora Abril, fiz algumas coisas para Isto É, aquelas coisas eventuais para a revista, né? E fui no Peixe. Aquela coisa, né? A gente chega com portfólio no Peixe. Ó, peixe, o que que o peixe faz com o portfólio? Pega o teu portfólio e joga no lixo. Te dá um filme e diz assim: vai lá e faz uma pauta, vamos ver se tu é bom. Né? Vai lá, faz uma pauta e vê se tu é bom. É Essa é a escola. essa é a escola do Peixe, entendeu? Aí isso foi em 89. Eu fui lá, fiquei na pescaria do 89 no Diário Popular. Fiz algumas. Nessa época, a gente se cruzava porque eu estava no Notícia e o Diário fazia Exatamente. muita matéria de polícia. Então a gente se cruzava em algumas Exatamente. Não, e era, não, e delegacias. era uma polícia decente, era um jornal respeitado, né? Era Sim. um jornal quente, ele tinha informação quente, Diário Popular. Era um jornal que, se acontecia uma coisa 2 da manhã, no dia seguinte estava lá. Hoje, se acontece alguma coisa 2 da manhã no mundo, nos jornais não sai, vai estar na internet, mas o jornal impresso não está. O Sim. diário tinha tudo isso aí. Ô, Pepe, daí quando você sai lá de Livramento e chega na Grande São Paulo, assim, como é que foi chegar no Diário Popular, assim, Pois é, entrar aí. no jornal, falar com os caras? Outra coisa, eu não fiz ponte em Porto Alegre, né? Todo mundo acha, trabalhou na Zero Hora. Não. Sim. Eu nunca fiz, não parei em Porto Alegre. Eu não sei o que é trabalhar em Porto Alegre nos jornais gaúchos. Na verdade, a não ser a plateia em Livramento. Né? Aí, não, mas fui direto. Fiz algumas coisinhas, aquilo, na Isto É, na revista Carícia. E fui para o Diário. Aí, no Diário, desde o dia que eu cheguei, não parei mais de trabalhar lá. Entendeu? Foi assim. O amor à primeira vista, vamos dizer assim, na pescaria com aquela turma toda lá. Inclusive, tem fotos relevantes da época, aquela eleição, né? Era a eleição para a primeira, que foi o Collor, né? Collor, Maluf, naquela Ô, época. Pepe, mas quando você chega lá no Diário Popular, nessa época, tinha lá também grandes fotógrafos que estavam Não, a lá. escola. Não, aí que eu digo, cheguei nessa época aí. Grandes fotos e grandes eventos também estava rolando naquele ano. Não, e assim, eu me Entendeu? lembro, Era só fazer uma. um parênteses, que tinha lá Rolando Freitas, que tinha trabalhado no Estadão, que foi um cara consagrado no Estadão, estava lá. Claudinei Claudinei Petroli. Petrolli, esses caras que tinham uma Mota. bagagem nas um Motão, Mota, Silvio Ribeiro. tudo cara que fazia futebol e você Zé começou. Pinto. Zé Pinto, que todo mundo acha que ele é meu parente, mas não é, que infelizmente faleceu também esse ano. Então, mas você Parente começou a Zé beber na Pinto. fonte desses caras aí, Não, assim? já aí quando eu digo assim, pô, aqui já tem, só tem cara bom aqui, que era a turma do esporte, né? Porque Eu já vi o Mota saía para fazer foto com aquela, com a 400, aquela de Aquela coisa gatilho, de gatilho que, puta, eu não que consigo, eu é nunca vou uma fazer lente aquilo. que não é fácil, todo mundo acha que vai, mas não é uma lente fácil de trabalhar aquela, Não, escura pra né? caramba. E Exatamente. você Não, não é trocava questão de ideia? escura, é o que tinha também na época, né? E não, claro que a gente trocava ideia, assim, trocava muita dica de todo mundo lá. O Zé Pinto também, que ele trabalhava só com a 500, lembra? O trabalho dele, que ele fazia futebol. E no diário tinha uma lente mil da Nikon, Caramba. mil oito espelhada. E a que o Zé Pinto trabalhava era o mesmo modelo, mas só que era 500 espelhada. E como eu não tinha muito recurso, cheguei a usar essa lente mil num jogo na Vila Belmiro, que é difícil de arrumar o foco dela, mas eu conseguia tirar foto. Então,
basicamente, eu meio que adotei essa mira lá porque ninguém usava. Todo mundo tinha medo de usar. O medo que eu digo é, quer dizer, tem que trazer a foto, né? Não adianta levar uma lente grande e não ter a foto depois. Sim. Então, eu meio que adotei essa lente lá. Ô, Pepe, agora só uma curiosidade que reza a lenda, que naquela época você teria feito um fraga de um político, que a gente não precisa nem citar o nome, do cara enfiando a mão dentro É verdade. do Diz, sutiã. Conta essa história aí, exato. Pepe, mas não precisa nem contar o nome do cara aí, porque até. Não, foi durante a campanha, né? 89. Não, eu fiquei. Naquela época também tinha carreatas, aquelas coisas. Como no diário, eu fiquei das 10 da manhã às 6 da tarde acompanhando o cara. Aí, uma certa hora, tu começa a olhar, fica no carro da frente, aquilo, começa a olhar, abanando para cá, abanando para lá. Tu olha que eu não saía do lado do cara. Aí comecei a. Digo, alguma coisa vai acontecer aí. Aí quando eu olhei, o E era cara. uma mulher bonita, assim, era. Era até tipo modelo, essas coisas assim, né? Aí. E o candidato só de olho, assim. Não, de olho não. Abraçadinho, batava no Ah. focinho, acenava, né? Aí eu notei que começou a. Botão de pressão. Numa certa altura, eu olhei que a mão já estava aqui. E o Eu candidato fiz. enfiando a mão no meio do comício, lá, meio discreto. Exatamente, bem discreto, discreto para os outros, é porque eu estava de olho. E a gente estava numa caminhonete na frente, e eu não sei. Pelo que eu sei, o único que se deu conta disso fui eu. Né? Também Essas ficando fotos. o dia inteiro com o É. cara, você foi, já sabia todos os movimentos do cara. Exatamente. Essas fotos existem, viu? Tá? Como diz o Jorge Araújo, é lenda. Né? Não, Mas mas é o cara. eu fiz, eu sei. Mas o cara enfiou a mão no seio da mulher. Exatamente. E você lá, clá, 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 fotografou. Exatamente. Com a 300-45 da Nikon. Filme Quer dizer. rebobinado de 25 poses. A gente não sabia nem o que tinha na foto. Quer dizer, aquela foto podia comprometer de tal maneira o candidato que a candidatura dele podia ir pro saco, né? Exatamente, exatamente. Podia ir. E no fim, que deu esse material aí? Pelo que eu sei, foi censurada. Caiu no oco do mundo. Ele caiu no buraco negro. Mas em algum lugar tá essas fotos e ainda tem que peneirar essas fotos ainda, hein, meu filho? Eu só digo que ela existe. E eu acredito. Tá? Ela existe. Pepe, baseado em toda essa experiência aí, que você chega em São Paulo, já vai cair na eleição e faz futebol com lente, não sei o quê, papapá, papapá. Qual que foi o grande aprendizado que o Diário Popular te passou? O grande aprendizado, na verdade, para quem fazia faculdade e quem não fazia também, para quem fazia faculdade, entrar no diário seria o pós-graduação. Tá? E para quem não fazia faculdade, seria ali um curso superior de jornalismo, seria. Né? Porque ali se aprendia. Se saía com o filme rebobinado, quando a gente. Eu vou falar mais uma vez: esqueçam autofocos, esqueçam digital. Nós estamos Sim. falando filme negativo. Fazia a foto e sem saber o que fez. A gente fazia muito polícia. O que era polícia? Polícia a gente fazia, era uma polícia do diário, era muito respeitada. O departamento a editoria de polícia, muito respeitada. Então, quer dizer, a gente ia numa ocorrência, um crime, alguma coisa, a gente, obrigação é voltar com o boneco do bandido, de alguma coisa. Da vítima. Vítima, não, vítima a gente sempre preservava o máximo possível. Mas o bandido tinha que ter foto. Quer dizer, o foto é o 3x4, seja o que for. E como a gente, com pouco recurso, não tinha muita lente adequada para fazer a reprodução. O que que a gente fazia? Hoje todo mundo trabalha. Ah, eu tenho a 35, eu só gosto de lente fixa, eu só gosto. Não, quando a gente começou, não existia zoom clara. Era tudo escuro, então não tinha zoom. Então a gente tinha 50 mm, 35 mm, 28, 24 mm, 180, tudo fixa.
Algumas quebradas, algumas riscadas. Não, mas era tudo lente fixa, não é hoje. Hoje o pessoal diz que tem fixa só para dar um lá, eu só gosto de lente fixa. Meu, esse era o nosso kit básico. Sim. A gente dava 4, 5 lentes, todas fixas. Então, o que, que a gente... Ah, eu gosto só de 50 milímetros. Meu, 50 milímetros na época era obrigação. O que, que a gente fazia? A gente fotografava o boneco da carteira de identidade, do bandido, seja o que for, com a 50 milímetros. Ah, mas 50 milímetros não é macro. Agora aí, vem a experiência que a gente pega com os antigos. E lá, o que, que a gente fazia? Tira a lente, inverte a lente, ela vira uma macro, pronto. Tá feita a foto. E a borda, a borda fica meio desfocada, mas resolve o problema. Não, resolve o problema. De acordo com o que se coloca, isso a gente está falando que a gente não sabia nem o que estava fazendo. A gente fotografava, mas tu tinha que ter noção da velocidade, tinha que ter noção da abertura, o ISO que está, para poder, na revelação, depois sair tudo perfeito. E a coisa saía perfeito. Pepe, só fazendo um parênteses aí. Se eu estiver errado, você me corrige. A gente chegava na delegacia, aquele clima tenso, é bandido e não sei o quê. O delegado, às vezes, ficava na quera, e dava uma de mala, não deixava. É? Daí o repórter ajudava a gente, conseguia o documento do cara pro bar do pano, passava ali. E naquelas condições em que o delegado ia pegar a gente no fraga, reproduzindo, tinha que ainda virar a lente e não sei o quê, ainda sem saber se a foto tinha feito, e devolvia e ia embora. Exatamente. Não era assim? Era exatamente assim. E outro detalhe também, naquela época, estamos falando dos anos 80, 90, no DHPP lá, tinha sala para jornalista. Tinha sala para jornalista, pronto. Não é agora que a gente é tratado de qualquer jeito. Viu? Entendeu? Tinha plantonista. Tinha plantonista na delegacia geral. Estava lá, eu acho que isso era... Né? E a turma respeitava também o jornalista. Né? Quando ia fazer algum evento, algum caso, alguma ocorrência. E não era uma coisa fácil. E fotografar velório, então? É uma coisa chata, muito chata, mas tinha que voltar com a foto. Inclusive, tinha um colega nosso, Amâncio, grande repórter. Amâncio Chiodi. Muito competente. Quando saía com ele, era foto garantida. Bom, tinha que voltar. Ele, para a gente não chocar aquilo, todo mundo velório e tal, aquela coisa, para não ser chegar fotografando, a gente nunca chegava com a máquina guardada, tudo, ou ficava de longe. Quando ele queria a foto, ele cumprimentava a pessoa, abraçava lá e fazia a senha aqui, ó. Que era a dica, né? Que era a deixa. Coisa, era a deixa para ver quem era o personagem daquela matéria. Isso são... Né? O grande Renato Savarese também, grande repórter policial. Sim. Sem falar outros tantos que a gente trabalhou juntos também, né? Ô Paulo Pinto, nós estamos lá numa cobertura juntos. Em frente à Bolsa de Valores, um pau do caramba, privatização, vai não sei o quê. Daí o cara começa a jogar sangue nos outros. Exatamente. Lembro, inclusive foi um prêmio, eu ganhei outra menção honrosa também no Herzog com a foto desse... Então, e daí nós estamos nessa cobertura lá, aí você, a gente fez lá Não, era sangue por tudo que é lado. Né? E depois tem aquela história da bota, né? Essa foto foi menção honrosa. Sim, me lembro. Essa foto foi menção honrosa. E, inclusive, também nessa época, tinha o Sindicato dos Jornalistas, tinha o prêmio do melhor jornalista do ano. Sim. Né? E eu, em 93, eu fui escolhido por essa foto aí também. Me lembro. E eu fiz toda a sequência. Inclusive, eu ganhei, até parece ironia, o Coronel Rezende. Da época, Coronel Rezende. Eu tenho a foto desse cara. Eu tenho a foto desse policial.
Coronel Rezende, na época, ele, inclusive, me deu um diploma do choque. Que, porque eu fiz a sequência toda, depois veio um outro policial e recolheu essa bandeira que estava no chão. Entendeu? Por ser ter colocado todo, tudo isso aí. Né? É, inclusive, eu brinco, quando encontro o pessoal do choque, eu até brinco, inclusive, eu disse, oh, vocês vêm me bater, eu mostro o diploma aqui, né? Entendeu? É... Outros tempos que não se usava capacete, não se usava nada, né? Não, e a gente ia para o pau fotografar e se esconder atrás de poste enquanto as pedras voavam e vamos que vamos. Exatamente. Ô, Pepe, agora sim, você está no diário, daí como é que você passa para o Estadão? Porque não, lá no Estadão foi uma longevidade, né? Aí você vai ganhar o mundo. 17 anos no Estadão. Não, aí eu fui convidado pelo meu grande amigo Orlando Kisner, né? O Orlandão, um cara espetacular, né? Um colega assim de marca maior, vamos dizer, né? É um cara assim que a gente fazia jogo junto e ele, pô, Pepe, vamos para lá, vamos para lá. Eu digo, não é assim, vamos para lá, né? Então, vamos. Não é assim, tem que ser convidado e tal, vamos, né? Vamos. Como é que eu vou fazer? Como é que eu vou dizer? Alguém tem que ir lá me chamar. Alguém tem que me chamar, é. Alguém tem que me chamar lá. Vocês chegaram a morar junto? Não chegaram a morar na São Luís? Não. Eu morava na Avenida São Luís e ele, quando veio morar aqui, ele disse, pô, Pepe, me arruma um... Que ele não gostava de... Ele morava perto da Vai Vai. E cada vez que a Vai Vai fazia ensaio, ele não dormia a noite toda. E ele ficava assim, ficou... Tem um apartamento aí no teu prédio? Eu digo, tem, vamos ver aqui. Um apartamento tem. Então, aí ele descobriu um apartamento lá e ele foi morar no mesmo prédio. Aí a gente ia trabalhar junto, tudo junto, entendeu? Aí foi... O Orlando Kiss tem um negócio que, assim, quando ele vê que o cara leva jeito para tal coisa, ele dá aquela pincelada no cara, né? E faz o meio de campo, né? E isso é uma coisa que poucos fotógrafos têm essa característica, né? E ele foi legal com você, porque te levou no Estadão. Aí o Estadão te abriu as portas e você vai pro Estadão. Exatamente. A mesma coisa também que ele criou o Djalma, né? É um dos mentores do Djalma, né? Ele Djalma Vassão. Djalma Vassão. Ele arrastou o Djalma para essa profissão nossa, né? Fez um... História assim, legal. Tem, né? Assim, uma coisa muito boa, né? Na vida profissional do Djalma, assim, falando. Ô, Pepe, daí você sai do diário, que tinha uma estrutura um pouco mais precária, com uma outra linguagem e tal. Daí você vai pro Estadão, que é uma estrutura melhor. Pois é, que a gente tava... E aí? A gente falando disso, eu falei em filme rebobinado, que a gente tinha no diário e tal, né? Aí vou para o Estadão. Pô, a primeira coisa que dá... No diário, a gente trabalhava com equipamento nosso. Começa por aí. Né? A gente trabalhava com equipamento nosso. E o... Mas chega no Estadão? Chega no Estadão, a primeira coisa... O que acontece, a primeira coisa? Pô, já te dão equipamento top. Quer dizer, eu sempre tive equipamento top. Mas aí, tu trabalhando com o teu, aí tu dá... Quando tu vai para outra empresa, tu já te dão, tu não, tem o desgaste do teu equipamento. Né? Então, aí tu já recebe o kit de trabalho, que era uma máquina que na época estava lá, já era a F4. Né? Era uma máquina F4, uma 50mm, uma 35 e uma 180. Esse era o kit nosso. E agora vem o principal: dois pacotes de 20 filmes, 3x, 400 asas e 800 asas. Nossa, foi. Não era rebobinado, que a gente no diário pegava filme rebobinado.
Esse era o original, você tirava da caixinha. Tirava da caixinha, exatamente. E era muito legal você chegar no estádio e tirar a caixinha, pegar não, o fumo. Não, tirar da caixinha, tirar exatamente era aquilo. Quer dizer, aquilo rebobinado que a gente tinha na época era com contado, que as últimas chapas não saíam, as primeiras também não saíam. Agora, com 36, eu sabia que eu tinha 36. Aqui essa foto aí, Orlando Kirchner, Paulo Pinheiro, eu no meio, e o Orlandão aí, né? Essa era a tua escola no Estadão. Sim. No esporte. Né? Eu acho que melhor... Então, quer dizer, a gente tinha todas as condições lá. Equipamento, transporte, tudo. Não tinha porque fazer a coisa errada. Só tinha que trazer a boa foto. Né? Só tinha que trazer a boa foto, só isso. E a exigência também era muito maior, não, né? Não, a cobrança era muito maior, é claro, né? A cobrança vai aumentando de acordo com... Ô Paulo Pinto, daí como é que você... Daí você vai, começa a fotografar futebol, que você já fazia bem com os futebol. Não, eu já fazia bem aí. Futebol. Então, já daí você vai... Futebol. Daí você vai pro Estadão, e no Estadão aí você começa a aprimorar mais ainda e coisa e tal. E daí você começa... Olha nós aí. Começa a aprimorar, porque te dá as condições melhores, a cobrança melhor, o equipamento melhor, porque no diário eu trabalhava com a 300, 4.5, que era a minha, inclusive. E jogo à noite era com a 180, 2.8. Aí, pro Estadão, eu passo a trabalhar com a 400, com 300, 2.8, 400 ou 600. Entendeu? Quer dizer, as condições melhoram, mais ainda. Ô Paulo Pinto, como é que você se preparou para a primeira Copa do Mundo? Não, sempre o sonho, como te disse, quando a gente vem da família de futebolista, né? Então, o sonho de todo mundo que gosta de futebol é fazer uma Copa do Mundo. Mas antes disso, logo que eu cheguei no Estadão, eu cheguei em 94 no Estadão. Em 95 tinha uma Copa América. Aonde essa Copa América? No Uruguai. A seleção brasileira ia ficar onde? Na fronteira, no Livramento, da onde eu vim. Quer dizer, fui o cara ideal, né? Conhece todo mundo ali, as exatamente, melhores... Exatamente, foi tudo isso. Inclusive, saímos aqui com um avião fretado. Foi um avião fretado que o Orlando estava fazendo, acho que o jogo da seleção em Fortaleza, uma coisa assim. E a equipe saiu daqui num avião fretado, que eu acho que eu lembro de ser a vela do Amado Batista. Né? Aí o colega, também Marcos Mendes, né, grande colega Marcos Mendes. Aí o avião, aquilo, porque... Não era só hoje, simplesmente a gente pega uma mochila, pega uma lente e vai embora, o computador e vai embora. Não, naquele tempo, eu estava levando equipamento para o Orlandão e eu estava levando o laboratório também para revelar. E eu tinha que levar filme e químico para revelar, a química toda para revelar, para toda a competição, para 20 dias de Copa América. Quer dizer... Era uma bagagem assim enorme, fora dos outros colegas repórteres também que estavam, né? Aí o nosso colega Marcos Mendes olhou o avião pequeno, aí o piloto disse assim, olha, um vai ter que ficar. Aí o Marcos Mendes, eu fico. Aí estamos chegando lá. Eu fico, mas o laboratório vai. Não, aí nós estamos chegando num avião, num bimotor, né? Foi... 2 horas, 3 horas de viagem, né? Daqui até lá. E estamos chegando na fronteira lá. Aí eu começo a estranhar, porque tem Rivera, que é a fronteira. Na verdade, é uma fronteira seca, que praticamente não existe fronteira assim, física, assim, de guarda para passar nada. Não é. Atravessou a rua, está do outro país. Sim. Né? Aí eu começo a olhar no avião, assim, olhando, diz assim, Pepe, onde é que nós estamos? Eu digo, não, daqui a pouco nós estamos no aeroporto de Rivera, aí, que é onde a seleção está chegando, o avião da seleção está atrás de nós. Segundo o piloto, né, está atrás de nós o avião. Aí, pista asfaltada, aquele aeroporto, né? Aí começo a olhar, assim, o piloto começa a rotar uns campos, assim, umas vacas embaixo, diz, Orlandão, eu acho que nós vamos descer aqui no meio das vacas, né? E não é que era mesmo. Como não, parece que ele não quis pagar a taxa X para descer no aeroporto. Nossa! Com pista, descemos numa pista de grama. Quer dizer, grama não, nós descemos num campo, no meio das vacas.
Entendeu? O Orlandão dava risada, né? E aí, enquanto isso, a seleção chegando, cheio de torcida, aquele troço no aeroporto. Né? Enquanto a gente sempre ficou no mesmo hotel da seleção. Né? Chegamos lá, aquele trânsito parado, tudo lá, e aquele barulho e tudo, mas chegamos no instante que a seleção estava chegando. Foi a sorte também, né? Puta merda, Foi Pepe. uma aventura, viu? A primeira, Aí começou a primeira. foi assim um batizado de fogo ali. Exatamente, mas aí, como eu conhecia tudo, inclusive, aí nos dias de folga, meu irmão tinha um Chevette na época lá, que a gente chamava o Cisne Branco. Era um Chevette, sabe, daquele Chevette mal cuidado. Aí, como eu conhecia tudo, já tinha amizade com os jogadores, nas folgas dos jogadores, né? Para não ter aquele tumulto na frente do hotel, meu irmão foi com o Chevette lá, e um dia saiu o Ronaldinho, Lunga, todo mundo dentro do Chevette e ninguém notou. Entendeu? E como no outro lado, lá no Uruguai, é todas as lojas, free shops, aí todo mundo foi atrás na época. Ronaldinho não era titular da época. Era Romário. O ataque era o Imagina os caras no Romário, Chevette. foi 91. Todo mundo no Chevette. E eu lembro que o Ronaldinho não era a estrela desse time. Túlio era a estrela da época também. Inclusive, foi lá que ele fez aquele gol de mão na Argentina, que a gente classificou para a semifinal. Que Né? legal, hein? E aí, o que que aconteceu? Aí, como todo mundo corria atrás desses aí, eu disse assim, Ronaldinho, onde é que tu vai? Dizer, eu não sei onde é que eu vou. Não, eu não sei onde é que tu vai. Que eu tinha um amigo nosso, dono de uma loja lá, Free Shop. Vamos lá na loja, lá. Levamos lá e fizemos ele bater bola dentro da loja. Ronaldinho. Né? Não era nem o gaúcho, o Ronaldinho. O Ronaldo Ronaldo fenômeno, Nazário. depois Fenômeno. viraria Depois do Ronaldinho, fenômeno. fenômeno, exatamente. Né? Ele já era campeão, claro, campeão do mundo em 94, já, mas não era a estrela do. Ele não era a estrela. Estava em Nós estamos ascensão aí, né? falando de 95, um ano Sim. depois. Né? Ele não era a estrela. Ele era simplesmente o Ronaldinho. E depois virou todo esse fenômeno que a gente sabe. Mas a gente tem ele, tanto que a capa do jornal foi ele, Ronaldinho, batendo bola dentro de uma loja. Né? Foi bem diferente. E nesse aí também, cada jogo no Uruguai, lá em Rivera, era um estádio bom, Não, tudo. mas só um parênteses aí, só um parênteses. Todo esse equipamento de laboratório, filme, vocês montaram aonde? Porque Botaram no hotel, porque no hotel. é uma estrutura Não, montado no banheiro do hotel. no O troço banheiro do aqui. hotel, é. E outra coisa também que a gente tinha que revelar e tal, e a linha tinha que ser direta. Todo mundo assim, Sim. como linha direta? Não, não é como agora que a gente tem celular e transmite pelo celular. Naquela época a gente tinha que ser o hotel que a gente discasse o zero e pudesse falar direto com São Paulo, para poder ligar a máquina de telefoto. E de preferência que a telefonista não tivesse aqueles cabinhos para ficar puxando. Não, é, a gente fazia, exatamente. Inclusive, teve um evento que eu fui fazer uma vez na Caravana da Cidadania, com o Lula, Sim. e que eu tentava passar no. Foi no Vale do Jequitinhonha. Aí, um hotelzinho lá que a gente estava, né, muito simples, né, que não tinha linha direta, eu tinha que pedir para telefonista e tal. Aí, a linha, quando estava treinando, metade da foto, a linha caía. Aí, depois de umas 5, 6 vezes, eu fui lá na recepção assim, por que que a linha, que está acontecendo que a linha caía? Não, é que o filho do dono do hotel queria ver a foto passando, para ver se ele conseguia ver, então, né? Então, aí Aquelas coisas nesse. malucas, né? Aí nesse meio termo aí, a gente fazia os jogos e tinha que correr, porque a gente não transmitia direto do estádio também, isso aí já em 95. A gente tinha que voltar para o hotel, revelar e transmitir. Só que o jogo começava às 9h30 e 15 para as 10 passava um trem lá no Uruguai. E o trem era trem de carga, aquele que ficava 15 minutos passando lentamente. Então a gente tinha que fazer a foto, ter a foto com qualidade antes do trem passar. Tinha que sair antes do trem passar. Tudo isso era calculado, porque você já Tudo conhecia isso era tudo ali, né? calculado. Exatamente, tudo isso era calculado. Quer dizer,
não é a facilidade que é hoje, né? Hoje está muito mais fácil ser fotógrafo. Ei, Pepe, daí chega lá na frente, você vai fazer outra Copa do Mundo? Os caras, mas é fácil, Não, mas não não. sabe os apelenos que foi, Exato. Quer que dizer, o serviu de treinamento, né? O degrau, né? treino, né? O treino, Treinamento, né? batendo Exatamente, o pênalti. treinamento. Tudo Exatamente. isso aí são degrauzinhos para os outros que vão lá na frente, né? Exatamente. A minha primeira experiência foi a Copa foi na França, né? Sim. Trabalhei em Copa do Mundo, é mais fácil que fazer o futebol aqui em São Paulo. Sim. É tudo mais fácil. Na época, em 98, aí já ainda tinha filme ainda. Embora a gente tivesse levado digital, já estava com a digital, mas a Começando a gente tinha. melhorar. Mas tinha a estrutura da FIFA, que a gente montava, podia montar laboratório dentro do centro de imprensa, montava o laboratório, e lá tinha o staff dentro do jogo. A gente ia antes, já está cadastrado tudo, já está credenciado. A gente tinha um pessoal, a gente levantava a mão dentro do campo, já vinha O boy lá, um o boy da Coutinho. FIFA, um voluntário da FIFA, Vinha o Tuga. pegava o O Tuga Puga, deles lá. pegava o filme e levava para quem da nossa equipe estava revelando. Entendeu? A gente já tinha, inclusive, a Fuji e a Kodak, eles tinham estandes na Copa que já tinha com o nome da gente já. Né? Já tinha o nome da gente na Copa, para etiquetar os filmes. Ô, Pepe. Já tinha tudo isso aí. 2002. Como é que foi isso aí? Como é que foi a emoção? 2002 foi uma coisa diferente, né? Primeira ida, Japão. Fui eu, Robson, Não, mas você está lá no Alaor, Japão. Não, só uma eu. curiosidade. Você está lá no Japão. Você na época que você está lá, fazendo a Copa do Mundo, que de repente o Brasil pode até ser campeão. O que te vem na sua mente você indo para o Japão cobrir uma Copa tão importante como foi aquela? Você lembrava das suas primeiras experiências lá no Rio Grande do Sul? O que te passou na cabeça, no seu emocional? Total, total. A primeira, antes da emoção desse momento aí, antes da emoção desse momento aí, bom, é a Copa Coreia-Japão. O jornal tinha comprado, estava comprando equipamento, estava trocando equipamento. Eu fui com o Vidal Cavalcante, fui para Nova York, em Miami, peguei todo o equipamento para os profissionais que estavam lá, para o Alaor, para o Robson, para mim e para o Vidal. Quer dizer, eu peguei para quatro fotógrafos, eu peguei kit completo para uma cobertura da Copa do Mundo. O que que significa isso? Caixas e caixas, né? Tanto que quando eu cheguei na Coreia, eu tive que assinar um termo que eu não estava vendendo aquilo lá. Né? Aí o que que acontece primeiro? Eu cheguei no Japão antes de ir para a Coreia, porque o avião foi para o Japão e depois eu ia para onde estava a seleção em Não, audição na Coreia. peraí, Parei, parei, um peraí, tempo, não, parei. só um segundo, só um segundo, só um segundo, que isso aqui é muito importante, muito importante. Cara, você está indo para uma Copa do Mundo no Japão. Tem todo aquele emocional de que você tem que se preparar para ir para a Copa do Mundo. Então eu fico imaginando a sua cabeça e a dos demais colegas. Só que antes, você tem que fazer um atalho para ir buscar um equipamento que você nunca usou antes. Quer dizer, isso aí também já é uma forma de deixar o peão emocionalmente muito mais preparado do que vem Exatamente, lá era na frente. equipamento de Porque, meu. ponta, era o lançamento da Canon da digital, da Canon. Então, quer dizer, já é uma coisa. Era a Canon EOS 1D, com Então. todos o top de lente, top. Então, você tem que As passar lentes lá tudo ainda, novas. conversar com os caras, e se der alguma merda, você não vai conseguir trazer. Meu, para chegar numa Copa do Mundo, ainda emocionalmente Não, se preparar. eu tinha que devolver tudo depois. Eu voltei para Caramba, devolver VP! tudo depois. Entendeu? E Eu voltei para os caras devolver. indo para a Copa sem equipamento. Se desse alguma zebra Não, lá. eles foram com equipamento Normal. básico lá no. É, normal Ah, lá. Só puta que merda, meu. esperando eu chegar para. Né? Mas é o seguinte, aí, voltando lá. São Paulo, Narita, Tóquio. Cheguei lá.
junto com o Vidal, digo assim, pô, o que que eu fiz? A primeira coisa que eu fiz, pô, vou comprar um kimono aqui, porque eu não sei se eu vou voltar para o Japão, porque se o Brasil perder na Coreia na primeira fase, adeus, Japão. Eu não vou para o Japão, eu volto direto para o Brasil. Sim. Entendeu? Aí tava, tinha que aproveitar tudo. Mas graças a Deus, a coisa foi se encaminhando, a coisa foi crescendo, e a gente viu que o Brasil começou a chegar. Tanto que no jogo Brasil e Inglaterra, quando o Lúcio errou aquela bola, assim, a Inglaterra fez o gol, eu digo assim, nossa. Aquela Todo lambança, mundo. né? É, eu não, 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 foi uma lambança. Mas lá dentro eu senti, todo mundo sentia que assim, o Brasil não perde esse jogo. A gente sentia dentro de campo que Você foi tinha, você apenas, sentia que foi uma energia, assim? falha. Tinha energia que uma falha. Foi uma falha que a gente sabia que o Brasil, tanto que o Ronaldinho fez aquele belíssimo gol lá de falta, né? Ele nem Que sabe todo se mundo. chutou mesmo ou se cruzou, Pois né? é, Mas nem que sabe se entrou, chutou. entrou. Exatamente. Tanto que e falando como se trabalha em Copa do Mundo, a gente estava na lateral do campo, estava quase no meio do campo. Assim, numa posição que a gente escolhia, privilegiada. Claro que os melhores lugares no campo é sempre das agências que está marcado. Mas Sim. a gente conseguia também, ficava na fila para entrar no campo. Tanto que na final, a final foi 8 da noite. 10 da manhã a gente estava lá. Eu dormi Peraí. embaixo do descansei. 10 da 8 horas da manhã. noite era final. Vocês chegaram 10 da manhã. 10 da manhã. 10 Então. da manhã. Já para. Qual é o nosso objetivo? É fazer a final. Não vou passear lá. Sim. Entendeu? Aí ficamos lá, aguardamos o lugar da fila, porque tem a fila para entrar no estádio, né? Minha colocação em campo eu já sabia qual era. Já tinha escolhido antes. Então só a hora de entrar, a ordem de entrar lá. Já deixava marcando ali, porque. O maior respeito por todo mundo também deixava o lugar na fila, deixa a bolsa lá marcando, a caixa, seja o que for, Ninguém vai todo mundo mexer. respeita. Fui fazer um pouco de estádio fora e chegou uma hora, vou descansar e dei uma descansadinha embaixo de uma mesa lá, porque tem tudo, tem alimentação, tem tudo na sala de imprensa lá, não Então, tem e muito o que nessa hora, preocupar. você lembra do que Aí, você não, mas o passava mais na emocionante, tu cabeça? falou, o mais emocionante que a gente fala, quando estava em 2002, não foi nem em 98, 2002. Eu fui para ver como é que eram os estádios e tal. Ia ter um. Na sede onde a gente estava, ia ter um jogo do Uruguai. Aí eu fui fazer esse jogo. Aí foi aí que eu pensei comigo, eu disse assim, pô, que legal estar tá aqui, né? Tanta gente gostaria de estar tá aqui no meu lugar e eu estou aqui. Então vou fazer o melhor possível para corresponder. Aí que vem, diz aqui, aí com aquele filmezinho, aquela coisa lá no sul, Legal. passa aquele filme. E justamente eu fazendo o Uruguai. Entendeu? Fazendo, Ah, então né? Tanto que na hora do hino eu cantei o hino uruguaio, né? então Porque você quer. lá na fronteira tem o seguinte, tanto no 7 de setembro como no 18 de julho, que é a independência uruguaia, os colégios brasileiros desfilavam no Uruguai, os Ah. uruguaios desfilavam. E no 20 de setembro também, que é a data máxima do gaúcho, eles também desfilam no Brasil e os brasileiros desfilam lá também. Que legal, hein? Então, um Então, canta o hino do outro. Claro, do futebol é outra coisa, mas se aprende a cantar o hino. Pepe, então Se quer dizer que aprende. o encontro do seu eu com o seu eu foi contra o Uruguai. Que legal isso daí, né? Pois Daí é, vem na foi. cabeça um monte de Pois coisa, né, é, Pepe? exatamente. Aquilo assim, o prazer de estar lá, a Copa do de estar fazendo uma Copa do Mundo. Sim. Né? Que é o máximo, né? Ô, Pepe. Agora sim, daí eu vou pro Estadão. Daí eu vou pro Estadão, vou trabalhar no Estadão, a gente vai trabalhar junto. Daí um dia eu fui fotografar um artista, nem sei que artista que era, já até esqueci já também. E o cara tinha um quadro que ele pintou de uma foto que você tinha feito de umas meninas. Lembra disso aí? Pois é. Essa aí mesmo. Ele Pois é. Não, transformou isso. essa aí foi muito interessante. Foi um dia que fez muito frio, foi em 94 isso aí. 94? Não, não, não foi depois, não lembro. O ano não lembro certinho. Ou 2000. Muito frio em São Paulo. Aí chega o Moisés Rabinovitch, o repórter especial, que nós temos um grande figura, um grande
competência pura, Moisés Rabinovitch. A gente chamava ele de Rabino. É, o Rabino. Diz assim, Pepe, acabei de chegar aqui. Sabe aquele coisa de gás, lá o registro de gás aqui na entrada do jornal, ali na portaria? Eu digo, sim. Olha, tem duas menininhas lá se abrigando do frio e tal. Eu acho que rende uma fotinho. Caramba, que legal. Aí eu fui lá e fiz a foto, né? O que que aconteceu? O jornal deu na primeira página a foto. Quer dizer, uma coisa assim, a gente acreditando. Aí o que que aconteceu? O jornal deu na primeira página e a gente foi atrás da história, de quem eram as meninas. Sim. Aí descobrimos que o pai dela estava desempregado, elas não estavam com escola, blá, blá, blá. A reportagem fez elas procurarem saber quem elas eram. O pessoal começou a ajudar. Que legal, Pepe. Até hoje eu gostaria de saber, até se alguém puder encontrar notícias, isso aí já faz muitos anos, né? É, então, virou uma notícia, uma solidariedade, na verdade, através Sim. da notícia. É coisa que a gente pode fazer, né? Através da nossa imagem. Ajudar Sim. os outros. Sim. Aí, um senhor, não lembro o nome, que se tivesse falado, eu teria até, tenho uma matéria aqui. Ele fez uma pintura para a ONU. Ele retratou elas numa pintura para a ONU. E foi muito feliz isso aí. Aí depois tu me contou, eu acho que aí vem a tua história junto, eu acho, né? É, porque eu fui numa galeria, não sei, não me lembro, faz tempo, o cara tinha isso pintado aí, eu falei, caramba, aí ficou trocando, disse, ah, foi o Paulo Pinto que fez, tá? Pô, esse Paulo Pinto não é fraco não, hein? Agora, só que tem um detalhe, viu, Pepe? É, você fez uma foto aí e eu fiquei muito intrigado com ela. Porque quando foi publicada a foto e essa foto acabou virando até música, logo naquele momento eu falei para você, Pepe, essa história eu conheço porque eu já vi essa história numa história de quadrinhos que eu tenho na minha coleção aqui, da Disney. E eu procurei aqui nas minhas coisas, não sei o que aconteceu, não achei mais. Pepe, essa história é maravilhosa. Conta para mim, conta para nós aí, o que, que é essa foto, o que, que aconteceu depois e o que, que ela virou. Pois é, Conceição, eu sempre tirei férias em agosto. Quando todo mundo tira férias, julho, janeiro, eu sempre tirava em agosto, setembro. Né? Aí o que faz? Eu sempre ia visitar a mãe, né? Sempre vou visitar a mãe. Eu vou para visitar a mãe, que eu vou comer feijoada da mãe, que eu vou para casa que feijoada, da minha mãe. Que é churrasco, né? Vou comer churrasco. É churrasco. Então, aí estava lá na casa da mãe, tudo. Aí depois comemos churrasco e tal, estava um dia lindo, um dia, né? Aí eu disse assim, pô, que legal, diz a mãe assim, ah, tem um nosso vizinho ali, ele dá comida para os passarinhos, todo final da tarde. Eu digo, pô, que legal, vou lá fazer umas fotos. Então, qual era a minha ideia? Aí eu tinha levado até uma câmera pequena, uma GoPro, estamos falando em 2009. Sim. Tá? Aí eu disse, bota a GoPro assim, bota a câmera no chão, vem aqueles passarinhos assim, bicando com aquela, né? Com a lente embaixo, assim. Aquela foto que eu tinha imaginado ali. Mas aí eu chego lá, começo a fotografar e tal. Aí eu olho para cima, nos fios, tá um montão de passarinho. Porque ele jogava milho. E os passarinhos vinham todos comer no chão. Aí eu olho aqueles passarinhos lá esperando para comer também. Eu digo assim, mas que interessante isso aí, né? Parece uma partitura. Parece mesmo. Mas como eu não sabia a música, eu digo, parece uma partitura, né? Claro, que inclusive são cinco fios, ó, né? Cinco fios. Aí então, é uma partitura isso aí. Daí eu fiz a foto. Não, fiz assim... Sim. Sem fotos. Aí estamos na era digital já, dá para fazer muitas fotos sem economizar. E eu estava de férias. Aí eu olho a foto e outra coisa, foram muitas fotos. E eu escolhi essa, vê que também tem tudo contribui. Aí eu passei a foto, o jornal tinha os cenas da cidade. Me lembro, cenas do dia. Cenas da cidade, cenas do dia, é. Aí liguei para o Armando Fava. Armando Fava. O ador, editor na época. Na verdade, o Armando tem olho para tudo. Aí ele sabe editar mesmo, ele conhece. Aí eu digo assim, Armando, mandei uma foto aí para o cena do dia. E publica quando quiser. É interessante isso aí, tá? Aí um dia diz assim, Pepe, vai sair tal dia.
Eu digo, tá, legal, legal. Aí eu já estava em São Paulo, tudo, recebo um, saiu, foi publicada a foto, recebo um e-mail. Eu sou fulano de tal, sou Jarbas Agnelli, tal, publicitário, gostei da tua foto, recortei, ele literalmente recortou o jornal a foto. E fiz uma música, olha aí, vê o que tu acha. Aí me mandou a música e tal. E digo assim, pô, que legal, é emocionante, né, fazer uma música da tua foto. Aí digo assim, tô te mandando a foto original, sem corte. Porque devido ao padrão lá, tem que cortar a foto, não tem como Sim. colocar ela inteira. Que era mais quadrada a foto, né? Aí dizia assim, pô, que legal, tem mais passarinho aqui, tem mais nota. Vou Puta merda. complementar. Aí ele me Que mandou a legal. música completa. Nossa. Aí a Viviane Kunzinski, que era editora do Caderno Cidades, né? Diz assim, que legal, vou falar com ele, vou fazer uma matéria. Sim. Aí fez uma matéria com ele. Ele, né, nós estamos falando em 2009, nós estamos em 2020, tá? Ele publicou no Vimeo e no YouTube. Sim. Naquela época, em 2 dias, foi 1,5 milhão de visualizações. Estamos falando 2009, não é 2020, que hoje qualquer coisinha dá 1 milhão, né? Sim. Nós estamos falando 10 anos atrás, Caramba, velho. 11 anos atrás, Cara, gente né? boníssima, hein? Entendeu? E ele diz assim, foi assim, um sucesso enorme. E aí ele inscreveu ela no concurso, primeiro concurso que teve, dos melhores vídeos do YouTube. E ele foi vencedor. Isso aí, quer dizer, só teve, e ele foi o vencedor. Tanto que veio uma equipe do YouTube aqui fazer com ele, vídeo foi apresentado no Museu Guggenheim e tal, e em todos os museus Guggenheim do mundo. Na verdade, a foto e a música correu o mundo. E até hoje eu recebo e-mails também de tudo. De Ei, todo esse Pepe, evento aí. e você ouviu falar que teve uma história semelhante num dos quadros da. Não, aí não, todo mundo começou, não, porque isso aí já existia. Não, mas ninguém está dizendo que não existia. Não, eu sei. Simplesmente, não, eu digo os comentários que eram, né? Uns diziam que era Photoshop, que era isso, que era aquilo. Diziam, não, mas a Disney já fez isso. Sim, a gente já sabe que existia já, a Disney fez isso, inclusive teve o um filmezinho, teve. Mas essa Né? é verdadeira. Então, por isso que eu digo assim, não, mas ninguém está dizendo. Então, é uma coisa, aquilo que a gente vê todo dia e passa desapercebido. Sim, Né? exatamente. Então, já a gente já sabia que existia esse cartoon, esse desenho. É verdade. Né? Não, mas Então, não assim. era nenhuma novidade, era uma. Né? Mas virar música, tá, pô, Exato. fantástico. Ô, Pepe, Né? e me fala uma coisa. Agora sim, você saiu do Estadão, daí você foi para as fotos públicas, né? Exato, é um site da democratização da fotografia, né? Que é que toda fotografia, todas as fotos que já estão de graça, feita pelo governo estadual, federal, agências, clubes, a gente coloca lá para facilitar a vida do editor, Então, entendeu? E quando isso. eventualmente também a gente faz alguns trabalhos para quem quer divulgar as suas fotos. Então, quando surgiu as fotos públicas, quando você sai do Estadão, vai para as fotos públicas e tal, as fotos públicas, ela foi meio mal compreendida na época, né? Porque as Pois pessoas é. não entendiam direito o que era as fotos públicas. E eu sempre defendia assim o ponto de vista de vocês, porque vocês não ganhavam em cima das fotos que já estavam Não. disponibilizadas. Isso foi uma coisa que Mas então seria é isso que as legal. pessoas não entendiam, Não, é? seria Pois legal você então. explicar isso daí. São as fotos que já estão para divulgação no mercado. Quer dizer, termo divulgação a gente não gosta, né? Porque sempre tem um nome, né? Tem alguém que fez, né? Alguma empresa fez, alguém fez. Não, Então, por exemplo, divulgação não existe. um órgão federal, um órgão estadual, ele Ele disponibiliza no disponibiliza site as fitas. deles lá para dar Exatamente. download. Para Beleza. empresa, exatamente, para a empresa para dar download. E Então, a gente vai lá e pega Casa Branca. A Casa Branca tem lá, tem as fotos para divulgar. a O NASA. Kremlin, a NASA, o Kremlin. Sim. Né? Tá lá para divulgar, só ir lá e baixar. O que que a gente fez? A gente vai em todo esse site e reúne num só. Isso, a gente não. Vocês são assim um facilitador de Agregador. busca. Facilitador, exatamente. Facilitador, né? Facilitador de busca. É. Exatamente. Exatamente isso mesmo. Ô, Pepe, agora assim, de boa, hein? De boa. Vamos ser honestos aqui um com o outro aí.
A gente tava lá na. Você tava fazendo pelas fotos públicas e tal, de repente vem uma porrada assim, pá! Foto fantástica, assim, do Lula sendo levado naquele momento histórico lá. Porra, é uma fotaça, né? Pois é, não, não, é, naquele Pô, dia um troço, é fantástica, né? Como é que foi os foi assim, ali, bastidores ó. dessa foto aí, Pepe? Pois é, eu fui lá, aquela tensão, vai ser preso, não vai ser preso, um clima muito tenso, né? No Se vai se reduto, né? No entregar, reduto não vai se entregar, do... não vai se entregar, que ele estava já há 2 dias lá no sindicato. E eu estava no segundo andar, onde ele estava lá, né? Aí disse, na hora que ele foi fazer eu já tinha ido da noite anterior, tinha um caminhão lá e o pessoal fazendo discurso. Eu digo assim, pô, que legal, aqui onde eu tô, eu consigo, tô na mesma nível que o pessoal tá no caminhão, eu vou conseguir fazer o pessoal bem. Amanhã vai ter uma missa e tal, memória da Dona Marisa e tal. Eu digo, eu vou fazer daqui. Ué, muito legal isso. Eu digo, já tem a colocação. Aí no dia que ele foi fazer o discurso lá antes de ser preso, qual era a ideia? Que ele ia fazer o. Ia falar para o pessoal, ia descer do caminhão, ia para um carro e ia se entregar para a federal. Sim. Ponto, era isso. Era isso aí que sabia. Aí, o que aconteceu? Eu estava lá, fiz ele discursando exatamente como eu tinha pensado a foto, como eu queria. Estava ele de frente para mim, naquele mesmo nível ali. Né? Aí, depois que ele começa a discursar, está encerrando. Ele vai sair e o pessoal começa a gritar, não se entrega, não se entrega. Ele sai do caminhão e eu estava com a 70, com a 70-200, mais fechadinha ali no caminhão. Aí eu faço ele descendo, aí ele começa a ser carregado, logo que ele sai do caminhão. Aí ele começa a ser carregado, ao invés de levarem ele que ia para botar um carro e tal, para aí, não, começa a trazer para o meio do povo, que foi. Totalmente assim, foi inesperado isso. Improvisado, né? Nada, nada, nada programado, foi de improviso tudo isso aí. Aí eu Caramba. tava. Tanto que essa foto foi feita com a 16-35, em 35 milímetros, porque em 16 ficaria mais longe ainda. Eu consegui trocar de lente. Foi exatamente. Durou, essa cena durou entre carregar ele. Que ele sai do caminhão até entrar de novo no sindicato e o povo gritando não se entrega, levou 1 minuto e 57. Caramba, 1 minuto e 57 1 minuto e segundos. 57. Foram Caramba. 120 fotos. Não mais que isso. Caramba, Né? Pepe. E é o seguinte, quando eu fiz a foto, eu sabia que eu tinha feito a grande foto. Aí o Jorge Araújo está em casa, para a gente botar no foto, eu digo, Jorge Araújo, Jorge. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu tenho a foto do dia. Ou a foto do ano, diz pra ele. Aí já botamos no ar tudo. E aí ficou, mesmo assim, ficou aquele clima tenso. Entrega, não entrega. E eu não desci para fazer a hora que ele entrou no carro. Não, eu fiquei com essa imagem aí. E Ô, acho que Pepe, depois me deu. agora sim, é uma fotaça, né? Vamos ser honestos, Não, assim. não Uma, é. É aquela coisa que todos querem fazer, né? Uma é, é coisa assim que é. fotaça. E assim, nada programado. Não, Mas tem que estar é. preparado para ser feita, né? Sim. Na hora certa, no lugar certo, e assim. Lugar certo, exatamente. E outra coisa, né, Pepe? E uma coisa assim que as pessoas começaram a se motivar no debate. Eu acho que isso que é o grande barato da fotografia. É assim, não, foi feita de drone. Não, que ele estava no último É, todo andar. mundo, hoje, Não. todo mundo acha que toda foto de cima é feita de drone, É. né? Daí você vai estudando a foto. Quer dizer, não é só uma foto de cima. Teve todo um preparo. Você se preparou antes, você foi ver o ângulo antes. Quer dizer, é o estudo da fotografia, Eu né? estudo, quer dizer, eu me preparei não para fazer essa foto, eu me preparei para fazer outra, né? É. Essa Legal. aconteceu. Essa Então, aconteceu no caminho. daí bate a foto lá no Jorginho lá, ele já pá! Não, Já já abre pá e correu o mundo. e correu Pá e correu o o mundo. mundo. Os principais jornais do mundo deram essa foto. Agora, ô Pepe, uma coisa que eu fiquei assim na dúvida também, é assim, quando saiu o resultado do Vladimir Herzog, daquelas fotos, eu tava junto com você lá naquele dia lá.
lá no Tuca, né? Você estava chateado, porque a sua foto não. Você tinha só ganhado menção honrosa e podia talvez ter ganho um grande prêmio, né? E eu também fiquei na dúvida, falei, pô, é uma foto para ganhar prêmio, né, meu? Porque é Pois um é, mas momento histórico, né? Um dos jurados disse que a foto não merecia nem estar lá, porque era um evento político e tinha partido envolvido no meio. Entendi. Era outro ponto de vista, né? Aí eu digo assim, bom, mas então eu acho que eu estou no concurso errado, né? Com esse nome, né? Vladimir Herzog. Então, tem alguma coisa errada, ou eu ou o jurado. Então, é que talvez, toda aquela história que o do Intercept, depois lá na Não, mas esse vem frente, depois, ela, na então, frente toda. quando É. lá na frente descobre como que foram feitas as coisas, né? Talvez o peso da foto É, seria muito maior mas ainda, né? independente, eu acho que independente de ganhar concurso ou não ganhar, é uma foto que ficou eterna. Ficou eterno, né? Independente de. Eu fiquei solidário a você naquele dia lá que nós estávamos juntos, lá até tomamos um cafezinho ali no hall ali. Independente de ser premiado ou não, acho que o prêmio é a história que ela tem e o É. tempo que ela vai ficar, quer dizer, Verdade. eterna, né? Não tem, independente de concurso. Agora, independente de tudo isso aí, a foto cumpriu o seu principal objetivo, que é o de motivar Exatamente. o debate. Não, e informar, né? Sim. E formar Informar. opinião e a Exatamente. favor ou contra. Pô, ô Pepe, eu achei muito legal. Outra coisa, hoje todo mundo, tu também é falando já na. Vamos voltar um pouquinho lá no diário. Sim. Porque hoje todo mundo, controle remoto, a máquina atrás do gol, É. bababá, aquelas coisas, né? Oi. Tô vendo. Tá vendo? Essa foto aí é com a máquina dentro do gol, anos 90. E aí? Por isso que eu digo assim, eu quero novidade. Isso aí não é máquina atrás do gol. Sim. Para mim hoje já não é novidade. Eu quero ver isso aí. E Eu filme, também. né? E tem filme. 36 pose. Quer dizer, eu tinha que apertar o controle na hora certa. Eu tinha 50 metros de cabo. Como tu disse, vai lá que o cara, o Elzo fazia para nós os cabos. Sim. Consertava a máquina e fazia no Diário Popular. Que legal, né, Um cabo Pepe? de 50 metros. Quer dizer, muita coisa que a turma vê como novidade hoje, já não é para nós. Não, não é. Para quem E viveu outra, aquilo. feito na raça, né? Inclusive, temos uma cobertura junto, tu no Globo, sem terra no sem Pontal do terra em Presidente, Paranapanema. Pontal do Paranapanema. Exatamente. Quando a Deolinda chega lá para Exatamente. encontrar no É. acampamento lá. Nossa. Exatamente. Mas só que antes daquele encontro nosso lá, você tinha feito uma foto muito interessante, muito legal, que são as carteiras da escola na estrada. Pois é, aquilo ali virou um cartão postal da ONU, né? Então, eu me lembro dessas fotos. Virou um Opa! cartão postal da ONU essa foto aí. É. Foi porque foi que ele foi reintegração de posse, né? Sim. Isso era uma. E foi por causa dessa foto que o jornal publicou na época, o Estadão, que os caras do Globo mandaram eu ir lá para contar É, ir pois é, atrás de porque outras eu lembro histórias. que na época que fizeram a reintegração, tanto que a reintegração foi pacífica, tudo, né? Sim. Aí no dia, tiraram todo mundo, aí a gente estava lá à noite, foi jantar, e perguntou para um dos líderes assim, tá, como é que vocês vão fazer com a escola? Se não tem mais escola? Diz ele, nós vamos dar aula no meio da estrada. Sim. Eu digo, sério? Diz ele, sério, amanhã às 7 da manhã tem aula na estrada. E foi aí que apareceu a foto. É, me lembro disso aí. Pô, É, daí o jornal, pena que pô, eu não. nós temos que mandar lá vocês. Não sei, daí vamos lá para lá. Pois é. É, Mas é isso. as coisas vão acontecendo, né? Não é nada programado. Deixa eu ativar aqui, inclusive. Ô, Pepe. Nós vamos estar aqui Não é no. nada programado, entendeu? As coisas vão acontecendo. Tem. Ô, Pepe, o nosso tempo aqui está acabando, assim, Tá? Pô, mas eu quanto tempo já gostaria. faz? Eu nem marquei. Mais de uma hora e pouco. Mas, assim, Pepe, eu gostaria que te pedir um favor. Que você deixasse uma mensagem. Opa! Uma mensagem, assim, para aquelas pessoas, independente da profissão, ser fotógrafo, engenheiro, astronauta,
Mas que você deixe uma mensagem assim, no meio dessa tristeza que a gente vive aí, do isolamento e tal, das pessoas estarem tristes por outros motivos, que ah, não dá para correr atrás do meu sonho. Queria que você deixasse assim uma mensagem e falasse: não, peraí, o que você tem a dizer quando a pessoa fala: ah, tá tudo tão difícil? O que o PP falaria para uma Eu pessoa? acho que tem que acreditar. Eu acho que tem que acreditar no seu potencial. Não tem isso se lamentar, não. Correr atrás. Porque parado não adianta. Né? Não parar, não adianta. Eu acho que tem que acreditar que lá que a fotografia morreu. Não, muito pelo contrário. Cada celular que lançam aí, qual é a propaganda deles? Não é, não. Esse tem a melhor voz, o melhor som. Não, esse tem a melhor câmera. Essa é a propaganda que fazem do celular. É verdade. Não é, é a melhor imagem de um celular. Falar é o de menos, Sim. né? Então, eu acho que tem que acreditar, porque a imagem vai continuar valendo. E a diferença vai estar entre o aparelho e a pessoa, não é? É quem faz a foto. Essa vai. Claro que vão. Tem gente que faz de qualquer jeito, mas um celular na mão de um profissional tem grandes fotos. Sim. Não tem. Por exemplo, essa Legal. aqui é de celular, essa foto. Entendeu? Essa é saber usar e acreditar no seu potencial. Sim. Não tem, ah, eu não sei o que eu vou fazer porque a profissão. Não, acredita e procura o seu canto, procura o seu Seu caminho. espaço. Legal. Vai encontrar o espaço, vai encontrar. Sim. Não tem, ah, eu não sei. Sabe sim, procura que vai achar. É isso Procura que vai aí. achar, nada de se lamentar. Pepe, ó, eu quero te agradecer do fundo Mas do meu acabou, professor? coração. Pensei que a gente ia Acabou. conversar. Nem começamos a conversar ainda. Não, isso pode fazer um volume 2. Mas, Pepe, assim, eu quero te agradecer por você ter me dado a oportunidade desse bate-papo, de ter aprendido muito mais, de expressar minha gratidão aí por você estar ensinando para a gente na época do Estadão a Não, estamos juntos aí. tecnologia, as coisas que você passou para nós, que não foi mesquinho em não passar as coisas que você sabia e dar as dicas. Ó, em tal lugar você vai encontrar tal coisa, legal. E assim a gente foi montando o nosso muro de tijolinho em tijolinho, aprendendo de um, pegando de outro, coisa e tal. Papapá. E eu só tenho que te agradecer, Pepe. Desejar para Porque você. é assim é a vida, né, Clarissa? Não Sim, adianta, tem que se ajudar, é não tem, ninguém faz lógico. nada. Ninguém faz nada sozinho, não tem, Sim, não tem isso legal. de, né? E eu quero assim te desejar assim do fundo do meu coração um beijo no seu coração e que num espaço breve de tempo Vamos se encontrar e a fazer um gente online ao se vivo mesmo aí, todo mundo encontre, junto, exatamente, junto, a gente junto. se Isso aí no, encontre numa conversa aí. e vamos tomar um café e contar muita história e lembrar Presencial, coisas né, boas. Conceição? Presencial, né? Porque eu tenho Nada de certeza. virtual mais. Não, e eu tenho Nada de certeza virtual. que se fosse para a gente fazer tudo de novo, a gente faria tudo igual. Ah, com certeza. Né? Carregar químico, fotografar na mão, entendeu? Faria tudo de novo, Legal. sem essa coisa. Não dá saudade. Claro, tudo veio para facilitar, mas se tivesse que fazer, seria feito tudo de novo. Pepe, ó, um beijo no seu coração. Beijo, moço. Obrigado pela oportunidade Eu aí. que agradeço aí. E se Deus quiser, em breve a gente vai se encontrar e vamos Agora dar eu estou indo, muitas. faz 1h35, só isso. Caramba! Porque foi tão fácil. Teria história para mais umas 3 horas, hein, Pepe? Pois é. É Eu bom, queria né? depois a gente ver, para a gente colocar essa música do músico. Seria muito legal, hein? Pois é, eu te mando os links, então, depois. Eu te mando os links Tá. da música. Tá bom. Tá? Das apresentações, tudo para curiosidade. Porque até hoje eu recebo e-mail falando disso aí. É uma coisa que marcou, né? Não tem. Sim. Que eterniza, né? É eterno. É, e Isso assim, não tem é o como lado tirar. mágico da vida. Exatamente. É por isso que eu digo. Ah, a gente pergunta: o que que tu acha dessa foto? A pessoa: ah, eu não entendo de fotografia. Aí é que está errado. A gente faz foto para quem não entende. Ou a Exatamente. pessoa gosta ou não gosta. Pronto. Não precisa estar entendendo ela gostar ou não. Só que nessa foto em especial, além da pessoa ver, ela vai ouvir. Exatamente, mas já dizia, sabe o pintor russo Kandinsky? Eu fui na exposição dele, ele já dizia:
Se a imagem tivesse som, que som seria? Eu já posso responder, né? Você já tem essa experiência de vida. Já tenho essa experiência, já tenho essa resposta. Legal. É. Pepe, ó. Beijão, meu irmão. Um abraço, Consta. Valeu. Ó, vem cá, só uma curiosidade. Você é gremista ou é... Não, o Internacional tá jogando agora e sou São Paulino aqui, né? Então... Ah. É? Então, abraço então... tricolor para você. É, vamos lá. Abraço, Consta. É, velho. Tem umas coisas que a gente fica apaixonado pela magia da vida e alguns temperos que ela nos oferece. Os encontros e os desencontros da vida. Como as pessoas, as almas se encontram em determinadas circunstâncias. Às vezes nas coisas alegres, às vezes nas coisas tristes, mas enfim, o encontro das almas. E eu falando com o Paulo Pinto, repórter fotográfico que você conhece, a gente tocou no assunto daquela foto que deixa uma abertura para vários debates. Entre elas, um velho jargão do tipo: e se a foto tivesse um som? Que som seria essa foto? Aqueles debates, aquelas viagens, aqueles papos de boteco, aquelas coisas que motivam as pessoas a se falar. E entre a foto ter som ou não ter som, tal, papapá, o Paulo Pinto protagonizou uma situação muito inusitada. Uma foto que dela virou um som. Mas para virar som, teve que ter um encontro das almas aí. Encontro de pessoas, de seres humanos sensíveis à arte. Pessoas que são acostumadas a caminhar e constantemente a observar e a escutar. E nessas caminhadas, não podia deixar de falar com Jarbas Agnelli. Jarbas Agnelli. E eu tenho que falar com você, porque não só fiquei curioso e apaixonado por essa história do encontro de vocês dois, da foto virar uma música, coisa e tal, mas, assim, conhecer um pouco mais do Jarbas Agnelli. E essa semana... conversando com você, para a gente agendar aqui uma conversa, para ilustrar a conversa que eu tive com o Paulo Pinto, a gente teve uma semana corrida. Olha, agora não vai dar, porque eu estou não sei o quê, estou viajando. Tá, mas não tá, todo mundo na correria. Agora não vai dar. Mas no sábado... Daí é um homem ocupado. Daí você vai pesquisar a história do homem. O homem é uma fera. O cara é multimídia, o cara é músico, o cara é artista, o cara é diretor. Não sei, não sei se eu sou, não sei se eu sou uma fera, mas sou ocupado. É um cara ocupado, tá? Mas é essas coisas maravilhosas que a vida nos oferece. Então, ô Jarbas, antes de mais nada, eu quero te agradecer. É, que é isso, prazer. Por você estar dando essa brecha para a gente se conhecer. E assim, estendendo aquela conversa que eu tive com o Paulo Pinto, pô, não temos como não saber um pouco mais de Jarbas Agnelli, principalmente que é o autor da música que foi extraída daquela foto do Paulo Pinto. Aquela foto dos passarinhos no fio de alta tensão. O que você, com o seu olhar, com a sua sensibilidade, transformou numa brilhante música? É, meu encontro com o Paulo foi bem inusitado, como você falou, né? Na verdade, foi através de uma foto que ele tirou na casa da mãe dele, né? Como você sabe, né? Ele deve ter contado essa história. É, tava de folga, tava no quintal ali e depois ele me mandou várias fotos no quintal da mãe dele. Tem aqueles cinco fios bem na frente, né? E do meu lado eu vi os cinco fios como uma partitura, né? Poxa, cinco fios não é comum, né, no Brasil. Geralmente são quatro.
Daí eu falei, poxa, eu vou tentar fazer uma música usando a posição dos pássaros como notas. E deu certo, né? Eu fiz uma interpretação, óbvio, né? Isso aqui tá mais ou menos ali, vai ser um fá, isso aqui vai ser um lá, esse passarinho aqui. E daí eu fiz a música, fiz um arranjo orquestral e mandei para o Paulo, né? Eu não conhecia ele, eu achei ele no Google ali, né? Procurei, eu vi que ele era um repórter do Estadão, né? Um repórter fotográfico conceituado, né? E daí eu mandei a música para ele. Só não tinha vídeo nessa época, só tinha música, né? Ainda não tinha um vídeo. Daí ele achou sensacional, né? Porque ele fez a foto vendo isso também, né? Então na hora ele falou para mim, pô, foi exatamente isso que eu pensei. Eu pensei numa partitura, né? E na semana seguinte o Paulo mostrou lá no Estadão e virou uma matéria no Estadão, né? Saiu uma matéria de página assim, né? A foto que virou uma música, tal. Eu falei, poxa, que legal. Eu queria contar essa história para mais pessoas, né? Eu queria fazer de um jeito didático, uma espécie de making of, vai, ou mas contar de um jeito simples o que eu tinha visto, né? Como que aquela foto virou uma música, né? E eu fiz esse videozinho de 1 minuto, super simples. Para fazer o vídeo, eu pedi para o Paulo a foto original, né? Porque o Estadão estava, né, com a fotinha pequenininha. E quando ele me mandou a foto original, tinha mais passarinhos, né? Toda vez que eu conto essa história, as pessoas acham engraçado. E daí eu tive que voltar para trás e acrescentar mais 4 notas no começo, mais 4 notas no final, mas a música continuou legal, né? E daí eu fiz o vídeo e aí a história explodiu, né? Foi muito rápido, assim, na semana seguinte. Ele já estava explodindo no Vimeo, depois no YouTube, foi um viral muito rápido, né? Aí no mesmo mês eu fiz uma palestra no primeiro TED que teve no Brasil, o TEDx São Paulo, e no ano seguinte, que esse ano agora em outubro faz 10 anos, vai fazer 10 anos, exato, eu ganhei o festival do YouTube. Que foi um super festival que eles fizeram em 2010 e que basicamente foi um divisor de águas assim, né? Na minha vida foi muito legal isso, porque eles premiaram 20 vídeos, depois acabaram estendendo para 25. Não tinha primeiro, segundo, terceiro lugar, mas eram 20 vídeos que podiam ter qualquer duração. Foram mandados 23 mil vídeos inscritos. E eu ganhei, fui lá para Nova York, toquei dentro do Guggenheim como orquestra. Foi exibido no Guggenheim de Bilbao, de Veneza, de Berlim. Foi um negócio muito legal, assim. Com um videozinho foi uma brincadeira, né? E eu acho que para mim foi uma coisa muito legal, porque eu faço isso para viver, né? Eu sou diretor de comerciais, eu estou sempre exercitando, né? Mas nesse caso foi um exemplo bem forte de como a gente tem que acreditar na nossa intuição, sabe? A gente tem muito conhecimento e a gente usa muito o conhecimento que a gente tem, a gente está sempre usando referências, né? E às vezes a gente se fecha de pensar com aquela intuição mais infantil, né? E se eu fizesse isso, né? E se eu fizesse essa brincadeira, e se eu fizesse. E esse foi um exemplo, ele foi tão longe, né? Eu dei entrevista para a NHK do Japão, eu dei entrevista para a NPR nos Estados Unidos, eu dei entrevista para a França. Foi um negócio que foi feito realmente num horário de folga, numa brincadeira assim, mas que eu usei, né? Eu botei o meu know-how a serviço de uma intuição quase infantil, né? Então, eu acho isso, para mim, eu uso de exemplo pelo resto da minha vida. Eu acho que o Birds on the Wires, ele acabou influenciando a minha carreira depois disso, né? Como, poxa, você tem que dar mais ouvidos, né, para os seus feelings, né, para esse instinto mais básico, né, e experimentar, né, e coisas. Eu costumo dizer que, poxa, quantos músicos muito melhores. Eu não sou músico formado, né, eu sou um músico chutador assim que gosto muito de música,
E eu estudo, mas eu não sou um cara técnico, né? E nem estudei música na faculdade, né? Mas eu sempre digo, quantos músicos muito melhores do que eu viram a mesma foto, né, no Estadão, naquele dia que saiu, né? Então eu digo que esse case de sucesso é um case de iniciativa, mais do que qualquer outra coisa, né? É essa iniciativa infantil que me fez recortar a foto e ir pro piano, né? Eu acho que isso é uma coisa que eu tento continuar levando na minha vida, em várias áreas, né? Ô Jarvis, é aquele estalo inicial, né? É o metal bruto que depois você vai lapidando, né? Então, quando vê o metal bruto, segura a ideia, daí você vai lapidando, né? Pô, que legal. Hoje em dia eu sempre fiz isso, mas hoje em dia eu faço mais ainda, assim. Quando eu penso uma besteira, eu escrevo, sabe? Para não esquecer depois. Porque às vezes é uma besteira que a gente acha que é uma coisa meio, né, meio boba, mas vai ver lá daqui a um mês, você vai ligar aquilo com algum outro projeto, né? Ou você vai ler de novo e falar, pô, mas isso aqui é legal, né? E a gente vai deixando passar essas coisas, né? Ah, isso aí é bobeira, isso aqui é, né? Isso aqui não dá em nada, isso aí, né? Então a gente tem que dar mais atenção ao nosso, né, às nossas intuições, como você falou, uns estalos, né? É. Uns insights, né? É, o artista abre a frequência, né, para essas coisas, da inspiração, né, de modo geral, né? Exato. Porque a gente é treinado tecnicamente para fazer as coisas, né? Sim. E quanto mais você se treina, às vezes você vai se fechando para essa voz interior, né? Sim. Você vai botando técnica, você vai botando experiência, vai acumulando tudo aquilo, né? Que é às vezes é a comparação entre o músico virtuoso de orquestra, né? Que segue aquela partitura à risca e consegue interpretar o que o maestro está sentindo, mas ele mesmo não consegue expressar a arte, né? Muitos conseguem, né? Mas a comparação é essa. E às vezes tem aquele outro músico ali que tem uma banda de punk rock, ele sabe só cinco acordes, né? Mas ele bota para fora todo o sentimento dele, né? E são duas, os dois são músicos, né? Mas um olha mais para dentro, o outro olha mais para fora, né? De qualquer forma, de um jeito ou de outro, acaba sensibilizando as pessoas à sua volta, né? Motiva os Sim, debates, né? Provoca, né? Debates. Pô, isso é é. legal. O Birds é uma coisa que eu fiquei impressionado, claro que muito graças à foto do Paulo, né? Mas eu fiquei impressionado em como atingiu pessoas diferentes, de países diferentes, do mesmo jeito, né? Claro, as linguagens são universais, fotografia e música, né? Mas pegou as pessoas de um jeito muito legal, assim. Eu recebo todo tipo de mensagem no YouTube até hoje, né? São 10 anos recebendo mensagens. É a mãe que fala que o filho autista consegue enxergar, se acalma na hora que ouve a música. Outro que é o filho cego que fala que vê, consegue enxergar os pássaros. Ela toca todo dia de manhã a música dos passarinhos para ele quando acorda. Tem altas histórias, claro. Tem os mais religiosos que falam: ah, você enxergou a música de Deus, né? Os pássaros, né? Tem de tudo, né? É bacana, né? Eu acho que tem uma magiquinha aí nesse trabalho, né? Tanto no Sim. trabalho do Paulo quanto no que eu fiz com o trabalho do Paulo. Tem uma coisa que até hoje encanta as pessoas. É, e uma das coisas que eu fiquei muito encantado, não só pela imagem em si, mas pelo conjunto de tudo como aconteceu. Dele tá de férias, daí vou visitar a mãe lá no sul. Férias, é para descansar. Mas fotógrafo e jogador de futebol nunca descansa. Tá de férias, tá pegando a maquininha para tirar foto. O jogador de futebol tá de férias, vai jogar bola com os amigos. Então tá lá, se provocando. Aí, de repente, diante de uma cena, tal, faz a foto. Ele podia ter guardado a foto, mas ele, pô, vou mandar para o jornal. Esse espírito de fotojornalista mostra que, assim, o fotógrafo é fotógrafo 24 horas sempre, né? A gente está mais preocupado em se manifestar e ter esse espaço que é para poucos, Você né? vê a coincidência que tanto no lado dele quanto no meu lado foram duas coisas feitas nas horas vagas, né? Sim. Tanto no lado dele quanto no meu, né? Então, e você, só para mim, só para a gente tentar buscar um detalhe aí.
Daí você estava na sua casa, vamos tentar lembrar, você estava na sua casa quando você folheou o jornal e deparou essa situação? Estava na minha casa, tomando café de manhã, lendo o Estadão, e foi logo na primeira página, né? Eu, saiu naquela página 2 ali, né? A cena do dia. O Estadão tem uma foto. É, daí eu fui lá, eu parei ali, nem li o resto do jornal, né? Parei, peguei a tesoura e cortei e fui pro piano. Na hora, já? Na hora, né? Daí eu toquei a música, quando eu tava começando a tocar, eu falei, poxa, isso aqui vai dar um samba, vai ficar legal. E daí foi muito rápido, assim, entre acontecer isso e a música tá na mão do Paulo lá, que acabou virando a matéria no Estadão, foram, tipo, 2, 3 dias. Caramba. E o vídeo também foi muito rápido. O Paulo me mandou a foto, eu fiz o vídeo em mais uns 3 dias já estava no ar. E quando você começou a dar os primeiros acordes lá, aquelas coisas todas, logo em seguida você já viu que tinha música ali? Você já reuniu alguns músicos na hora ou não? Ou foi só uma coisa mais pessoal? Não, eu toquei tudo sozinho. Tudo, aquela orquestração que você ouve, eu fiz tudo no computador. Caramba, velho, que legal. E depois, quando eu me apresento, eu dei muita palestra com o Birds no meio, né? Eu toquei no TED Hill mais 20 também, e daí eu trago uma orquestra para o palco. Né? E daí fica muito mais emocionante, né? Porque a história dá a volta inteira, né? Uma foto da natureza que virou um negócio digital, que virou uma música digital feita no computador, dá a volta no mundo e acaba sendo tocado em violinos de madeira. Né? Então é muito legal. Ele sai da natureza e volta para uma orquestra analógica. Isso, fantástico. E é muito legal. E as pessoas se emocionam muito, né? Sempre tem aplaudido em pé, assim, né? Porque eu boto o vídeo no telão e boto a orquestra no palco e a gente toca. É uma história atemporal, né? É para qualquer época de que a gente esteja deparando com ela, é o momento certo para ouvi-la, né? Você falou que você tem a revista do Tio Patinhas, né? Então, quando saiu essa história aí que o Paulo Pinto mostrou, eu tenho uma coleção de gibis aí que é algumas raridades e tal, papapá. E eu me lembro de uma história semelhante a essa, nos anos 70. Eu fui até pesquisar aí, mas acho que já pegaram minha revistinha aí, porque, meu, tem uns amigos que você começa a emprestar um para você, vai ficando. Mas eu tinha comentado com o Paulo, eu falei, pô, Paulo, que legal, olha, já tinha acontecido, eu tinha visto isso numa historinha de gibi, aí ficou essa história aí, né? Mas é legal. No YouTube eu vi esse comentário algumas vezes, né? As pessoas falam, isso aí é uma história do Pato Donald, você copiou, porque o YouTube... Tem os que amam e tem os que adoram dar uma trollada. Você copiou não sei aonde. Os que falam, você photoshopou os pássaros, né? Esse é o mais comum, né? Você photoshopou os pássaros para botar para fazer uma música bonita. Eu falei, poxa, qual seria o sentido de eu photoshopar os pássaros, né? E a prova está aqui, daí eu mando o link do Estadão. Jarbas, agora sim. Teve um momento na carreira de você que você encontrou com o Paulo Pinto, autor da imagem, sim, né? Sim, a gente deu, inclusive, uma entrevista no Estadão. Sim. E como é que foi esse encontro aí, quando vocês se viram assim? Pô, teve algum detalhe aí? Foi muito legal. Esse muito encontro legal. Das almas. Ele foi em casa, inclusive. Ah, é? Foi em casa, a gente conversou lá, ele fez uma caneca do Birds on the Ice, me deu de presente. Ah, que legal! Esse aí não contou, Paulo, que legal! Muito, muito gente boa, Paulo, né? É um grande repórter fotográfico. E assim, ele, além de você ter feito uma música em cima de uma foto dele, ele também já protagonizou uma outra história. Uma foto dele virou uma pintura de um artista também. Ah, é? Então ele já tramitou por alguns o caminhos. Está inspirando artistas para ir pelo mundo fora. É um bom fotógrafo, né? Não, e é legal essa transição das artes, né? Sai da fotografia, vai para a música, sai da música, vai para o vídeo, sai da. Né? Eu acho que é muito bacana. Se falando, se comunicando. Pô, que legal. Ô, Jana, e assim, você sempre mexeu com arte, né? Desde menino você trabalhou com propaganda, essas coisas? Meu pai é publicitário, Laerte Agnelli, ele foi dono de agência,
E daí eu e meu irmão, a gente nasceu dentro de agência, né? Entendi. E daí eu fui diretor de arte durante muitos anos. Trabalhei em várias agências, na W Brasil, por 13 anos. E daí depois eu abri minha produtora, chama The Studio. A The Studio já tem 18 anos. E agora eu estou abrindo uma produtora nova que chama Birds on the Wires. Olha por só coincidência. Que eu estou pegando o mote do vídeo para trazer isso como um conceito, né? Porque o que é o Birds on the Wires? Birds on the Wires é você unir a poesia com a ciência, né? A inspiração com a lógica, né? Então, une vídeo com música, né? Eu acho que aí tem um pacote legal para representar essa minha nova empresa. Não, muito legal. E você era bom de matemática na infância ou não? Eu era péssimo. Quase repeti de ano de matemática. Porque os antigos, né? Na Idade Média, falava que a música pertencia à linhagem da matemática. Então, você aprendia música na matemática, né? A música tem muito de matemática, né? A música é matemática, né? É, duração, ritmo, né? Mas eu sou um músico mais pro intuitivo mesmo. Eu sou um músico de humanas. Não, isso é legal. Ô, Jair, agora eu só vou pedir um favorzinho para você. Manda uma mensagem pro Paulo Pinto, porque ele me passou seu telefone, mas eu falei, não sei se eu vou falar com o Jarbas, não. Eu criei um certo mistério aí. Agora, se você pudesse mandar uma mensagem para ele aí. Claro. Pô, Paulo, saudades de você. E agradecendo aqui ao vivo essa inspiração, né? Eu acabei usando os seus olhos para fazer música, né? E eu acho que a gente fez uma boa dupla, né? Quem sabe a gente faz mais coisa junto aí. Grande abraço para você. Legal. Ô, Jarbas, agora sim, eu vou pedir um outro favor. De você poder mandar alguma mensagem para as pessoas, assim, em momentos que nem nós estamos vivendo aí de transformação e isolamento, né? Uma mensagem, assim, de inspiração para as pessoas que estão aí nessa situação. Eu acho que ligando o mote no vídeo, né, eu acho que a mensagem é a mensagem que eu terminei a minha palestra no TED, né? Fiquem atentos ao mundo em volta, né? Eu termino a palestra do TED dizendo que a gente pode ver poesia em qualquer lugar, né? Basta a gente olhar, né? A gente prestar atenção, né? Porque tem poesia em qualquer lugar, tem poesia em qualquer coisa, né? Então, eu acho que a gente fica tão envolvido nos problemas do dia a dia, né? Que o mundo, esse mundo banal que está à nossa volta, ele acaba passando reto, né? Mas se a gente quiser, eu gosto muito, por exemplo, de macrofotografia, né? Eu fotografo meu jardim, né? Se a gente quiser, a gente pode olhar para um pedaço da grama e ir lá e olhar bem de perto, que a gente vai ver um mundo de beleza, né? Sim. E eu acho que o Birds on the Wires, ele é basicamente isso, né? Eu peguei uma foto de uma cena comum, né? Que todo mundo vê todo dia, em qualquer lugar, né? E eu olhei prestei um pouco mais de atenção nela, né? Para tentar achar a poesia lá. E tinha. Né? Então, acho que essa é uma mensagem legal, assim, né? Prestem atenção no mundo em volta, né? Que a gente pode ter inspiração em qualquer coisa, né? Pode ver poesia em qualquer lugar. Nos detalhes, né? Às vezes as coisas inspiradoras estão nos detalhes, né? Exato, é. Tá é a macrofotografia é isso, né? Eu acho tão bacana que a gente está olhando tudo, de repente você se aproxima, bota uma lente ali, né? Sim. Você tem um universo lá, né? E isso é infinito, né? Quanto mais para dentro você vai, mais universo tem, né? Você vai até os átomos e depois a gente nem sabe o que tem mais. Exatamente. E para trás também, né? Tanto para longe quanto para perto, né? Nossa, é verdade. Ô, Jarbas, eu quero te agradecer do fundo do meu coração, te desejando sorte, novas inspirações e que haja muita proteção e que, se Deus quiser, num espaço muito breve de tempo, qualquer dia desses aí, haverá outros encontros de almas, trazendo coisas boas e inspirando as pessoas à nossa volta. Certamente. Muito obrigado pelo convite, foi um prazer. Falou, Jarbas. Beijo no seu coração, meu amigo. Abração. Tchau, tchau.